Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. Queria saber quem foi o safado que roubou minhas luvas no Pense. Não que eu fosse fazer alguma coisa. Sou covarde para chuchu. Eu falaria com o vigarista, mas não teria coragem de dar-lhe um sopapo. Depois iria ao banheiro, acenderia um cigarro e ficaria me olhando no espelho com cara de valente. Na verdade, não me importa se perdi minhas luvas. Ei, meu chapa. Olá. Só uma diversãozinha pra hoje à noite. E aí, o que tá rolando aí hoje à noite? Você não quer um rabo de saia, não? Ah, eu tô meio cansado. Dá até pra tentar arranjar. Quantos anos tu tem? Tenho 22. Ah, então beleza, ó. 5 pila pra uma bimbada, a noite inteira é 15. Ah, acho que eu vou pegar uma bimbadinha só porque eu tô muito cansado. Talvez até nem dê certo. Ah, então beleza. Em que quarto tu tá? Deixa eu ver aqui. 1222, mas você tem coisa boa pra hoje mesmo ou não? Não, aqui é top só, cara. Não tem coisa ruim, não. Mas top, com certeza, é qualidade. Qualidade garantida. Não vou ter nenhuma surpresa. Não, não. Nenhuma surpresa, nenhuma. Só coisa boa. Um quadro de gorda. Não, gorda não tem não, cara. Ah, então é só coisa boa. Então tá bom, manda ele mais tarde, então. Então beleza, em 15 minutos ela chega. Beleza, vou embora então, vou lá no meu quarto. Falou. Valeu. Já estou me apurrinhando com tudo isso, mas afinal é uma boa oportunidade para treinar com uma prostituta. Vai que algum dia eu me caso ou alguma coisa que valha. Um dia li num livro, a mulher é como um violino, é preciso ser um bom artista para tocá-lo bem. Pode entrar. Opa! Boa noite. Boa noite. Então, você demorou, né? Seu gravidão falou que você era de luxo, meio ocupada. É, muito, muito difícil meu dia, assim. Tá corrido. Tá corrido, corri demais. É, então tá bom. E aí? Acho que é uma hora o programa, é isso, né? É, uma hora. Você tem relógio pra marcar? Tem, eu tô marcando aqui, pode ficar tranquilo. Então tá. Porque falaram que você era ocupada e tal, então acho melhor. É, normalmente eu não deixo a desejar. Ah, então tá bom. Então, quer um cigarrinho aqui? Vou pegar um pra mim. Não, cara, não fumo não, cara. Não? Não, só injeto. Injeta? Uhum. Eu não gosto de injetar, eu prefiro ficar no meu cigarrinho mesmo. Nem não, então... que eu injeto mais, tá. Ah, então tá bom. É, eu falei com ele falou que você talvez nem se importasse em só conversar, acabei de fazer uma cirurgia, sabe como que é, né? Ah, cara, eu sou paga pra fazer outra coisa, né? Eu não sou psicóloga, né? Então, porque eu acabei de fazer uma cirurgia, minha noite foi muito corrida. Eu até pensei em chamar você pra fazer o rala e rola, mas acabou ficando... Tô muito cansado, sabe como que é? Não ah, tem como... tinha câncer? Não, tinha outros problemas que eu prefiro não comentar. Hemorroida? Não. Não. Posso falar, por favor? Eu deixo. É, então, daí eu queria só conversar mais com você, assim, porque... Acabou ficando muito corrido, eu já tinha falado com o seu cafetão, então eu deixei você vir aqui, mas pode ficar tranquilo que eu acerto contigo no final sem problema. É? Não, mas assim, cara, eu não tô com vontade não, eu vim aqui pra fazer meu trabalho, né? Mas não, não dá. Você só serve pra aquilo. Claro. Não tem como conversar um pouquinho? Ah, é difícil, porque a minha agenda tá lotada e não sei o que lá, fica difícil fazer isso. É porque pra mim é meio difícil, assim, ter relações, porque eu já tive várias mulheres. Só que na hora H elas pediam pra parar, daí eu também parava. Por isso que não acontece às vezes, entendeu? Ah, entendi. Daí eu queria te chamar pra dar certo, mas acabou ficando cansado. Essa cirurgia aí não tá dando. Se tu quiser, eu também posso fazer uma coisinha especial pra ti, né? Não, eu só queria conversar. Se nem quer um cigarrinho, nada, relaxar aí. Não. Se for assim, eu vou embora então, né? Não faz isso. Não quero. Troço, eu só vou te pagar pra você conversar mesmo. Não, se é assim, então não quero.
Pode ficar tranquilo que eu vou acertar com você no Não, final. cara, mas se for assim eu tenho que ir, cara. Não, eu prefiro ir lá pro Ricardão do que ficar aqui, então. Mas o Ricardão, ele é mais firme? Opa! Ricardão Nesse é. ponto. Bom, então, peraí que eu vou acertar. Eu combinei com o seu cafetão R$ 5, então eu já Pô, falo. que 5 pila, mano. Eu venho aqui, dou uma de psicóloga e só vou ganhar R$ 5, pô. Não, mas peraí, seu cafetão falou 5. Não, é 10, cara. Na liquidação é 10, pô. Como assim? Não, não, não. Ele falou que era R$ 5. Eu vou te reais, pagar só os pra R$ 5 lá combinado. Na bunda dele, né? Porque... Não. Não, não é, não aqui, é. Ó. R$ 5 pra você. R$ 5. Cara, pisado é isso, mano. Eu vim aqui, dei uma de psicólogo, nem sou formado, né? Então, você nem fez o seu trabalho, eu só queria conversar e nem isso você quis, então não, R$ 5 tá bom. A culpa não foi minha, né, cara? Se você broxou, a culpa é sua, né? Não, mas R$ 5 tá boa, porque eu também não gostei muito de você, entendeu? Não, mas você tá meio acima do peso, assim. É? Alemão, viado. Alemão não quer comer puta. Seu cabelo tá meio curto, então não gostei. Meu cabelo é lindo, meu cabelo. Então tá bom, então. Não tá. Fala mal do meu cabelo, seu. Não, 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 não. Fala mal do meu cabelo, seu viado. Vai, tá bom, então pode ir. Pega aqui sua jaqueta. Vai minha jaqueta. Pega. Vai, é, então tá bom. Tchau, desculpa. Vai-te embora. Cara, tu me deve 5 pila. Tá louco? Eu já paguei pra ele. Eu vim aqui pegar o meu dinheiro, pode ir passando. Você combinou 5 comigo, já não, dei o dinheiro pra ela. Claro que não, velho. Aquela era a minha parte, agora tem que ser a dela. Você não me falou direito, já tá pago agora. Cara, passa a grana. Você é aqui no meu quarto. Cara, oh, passa a oh, grana, oh, velho. Oh, oh, oh. Me dá o não, dinheiro. Não, não. Pega aí. Não. Pega seus picos. Dá meu dinheiro, vocês estão me roubando. Socorro, tá me roubando. Pega, meu Deus. Pega logo, cara, não aqui, tá dando. Aqui, ó, eu vou pegar 5 pila porque eu não sou mulher disso. Não, a dá... sorte é que a gente não é do mal, hein? Dá meu dinheiro, tá louca? É. Aí, fechou. Yeah. Until I got high. I was gonna get up and find the broom, but then I got high. My room is still messed up, and I know why. Why, man? Yeah, hey, 'cause I got high. Because I got high. Because.